Vai com o pé, vai com a derrete. Galera, quem vai de frente e vamos dobrar lá na frente para voltar, não vamos cobrar aqui não, vamos passar mais uma vez ali por baixo para poder dizer que nosso ato é mais de 2 mil pessoas na rua, a mais cabra de uma figura como um dos movimentos mais sólidos do movimento social desse país. Então nós já somos vitoriosos porque conseguimos mudar a vida. Tá passando a massa da grita lá.